Amigos do Conta Besteira, estamos aqui com o Felipe Andreoli, irmão do Marco Luque, não é isso, Felipe? Opa, essa foi nova, hein? Essa foi nova, faz essa. Está aqui prestigiando o evento também, participou da mesa de futebol, né? Humor no futebol. Você acha que é interessante essa questão do humor no futebol aqui no Brasil ou o pessoal não explora muito esse tema? É um tema difícil de se fazer, porque principalmente jogadores de futebol, as pessoas que trabalham com futebol, não gostam muito de que brinquem com elas, né? Então tem que saber o limite, tem que saber como atuar dentro desse campo. É um humor diferente de se fazer do que nos outros setores, mas a gente vai tentando aos pouquinhos, né, amolecer essas pessoas, deixar essas pessoas mais à vontade para que quem assista goste e para quem participe goste também. Com certeza. Você acha que existe muita vaidade no futebol? Acho que não só no futebol, né, cara? Acho que todas as pessoas que atingem um nível de conhecimento, elas têm uma certa vaidade. Muitas delas não gostam de brincadeiras, entendeu? Não gostam de se sentir do outro lado do mundo, né? Então acho que é difícil fazer humor no Brasil, mas é um negócio que a gente não pode desistir. Com certeza. Felipe, muito obrigado. Oh. É coisa rápida, você boa, precisa descansar. Essa eu gostei. E olha, parabéns pelo evento aí, todo mundo, parabéns para todos os humoristas, porque tem que ter mais mesmo. Joia, com certeza. Ano que vem possa criar cada vez mais. Obrigado mesmo. Valeu, galera. Valeu. Obrigado.